E aí galera do YouTube, sejam todos bem-vindos ao canal. Meu nome é Vinícius e hoje eu estou trazendo para vocês um vídeo bem diferente. Eu diria que é mais um vídeo sobre nostalgia do que propriamente review. A minha coleção completa de Samurai Warriors, né? Ronin Warriors, como vocês prefiram chamar. Vou dizer aqui que eu não trago só Marvel Legends. Essa coleção aqui, para quem foi criança nos anos 90, vai reconhecer, né? Quem teve a infância depois disso, muito provavelmente não vai conhecer dessa coleção. Mas eu, assim como muita gente que cresceu nos anos 90, até ali início dos anos 2000, vai lembrar disso aqui, né? Era um desenho que passava na Manchete ou era Band, eu não sei se já era Band na época. Mas eu tenho uma recordação muito forte desse desenho. Não lembro mais de muita coisa. Não sei se eu vou conseguir recordar o nome de todos os personagens, mas eu tinha esses bonecos quando eu era pequeno, né? Eu podia dizer aqui para vocês que são os bonecos de quando eu era pequeno ainda, mas não. Essa coleção aqui eu adquiri depois, né? Até porque na minha cidade aqui, né? Porque eu moro no interior, no Nordeste, aqui na minha cidade não chegava todos os personagens. Aqui o máximo que eu recordo, né? Que vinha era o Jorge, né, que é aquele azulzinho claro ali. Vinha o Sage também, que é o de armadura verde escura, né, um dos que é do bem. E vinha também o de armadura laranja, que agora eu não me recordo o nome dele. Eu só lembro de vir esses três personagens aqui para onde eu moro. Nas lojas você só encontrava eles. Esses vilões aí, na verdade a gente só conhecia eles pelas fotos, né, que tinha nas embalagens dos personagens. Toda a coleção, né, que hoje a gente chama de Wave, vinha mostrando na parte de trás da cartela. Essa coleção saiu pela Playmates, galera. Tem alguns aí que não são originais, tem dois ali que não são originais. Para quem entende um pouco dessa coleção, já vai perceber de cara quais são, né? Que são aqueles dois vilões ali que estão no canto direito da tela. Eles são os personagens mais difíceis de conseguir completos. Quando eu comecei a fazer essa coleção, eu fui adquirindo de pouquinho, né? Porque conforme foi passando o tempo, esses personagens foram ficando bastante caros. Eu acho que isso se deve principalmente ao fato de nunca terem sido relançados, né, depois daquela época. E também porque as armaduras dele, pelo fato de serem de plástico, elas são muito frágeis. Inclusive tem algumas aí que estão com saiote, né, que é essa parte de baixo da armadura é rasgada. E eu tive que fazer um reparo aí com tecido e cola, né, para ela segurar no lugar, porque ela resseca e se quebra. Então é muito difícil de ter essa coleção toda completa em excelente estado. Eu considero essa minha em um estado muito bom, né? Não é excelente não, mas o estado dela em si é muito bom. Tem alguns personagens aí que estão excelentes, como as deles também eu não tenho completas. Eu acho que o único que vai estar com arma completa aí é o Talpa. O restante tudo tá faltando peça de arma, certo? Mas a armadura de todos está completa. Personagens eu fui adquirindo ao longo do tempo. Então, eu comprava um, quando tinha condições, comprava outro. Até que eu encontrei, né, em um dos grupos do Facebook, desse de negociação de action figure, um cara que estava se desfazendo de toda a coleção dele. E toda a coleção dele era justamente os personagens que faltavam para eu completar minha coleção. Então, eu comecei a conversar com esse cara, né? A gente entrou em acordo. Ele me mandou foto, me mandou vídeo, a gente fez chamada por WhatsApp. Eu fiz essa compra por depósito. Eu não recomendo ninguém fazer isso porque é muito arriscado. Você não tem garantia nenhuma de que o cara vai lhe enviar o produto. Mas eu pedi referência desse cara, pedi recomendação. E a gente passou acho que uma semana ou duas conversando. E a gente fechou o negócio. Então, alguns dos personagens que ele me mandou estavam inclusive na caixa. Essa caixa aqui é a do Cronos, né? Que é esse daqui vermelhinho. Esses personagens parece que era uma parceria, né, da Bandai, que tem um símbolo aqui da Bandai. Eu acho que a Bandai lançava lá no Oriente e quando vinha aqui para o Ocidente, ficava a cargo da Playmates, né, lançar, ó, tem o um nome aqui Playmates lançar. Então devia ser algum tipo de parceria porque saía aí com esses dois nomes de empresa, né? Aí aqui, como eu disse a vocês, tem a coleção, né, dos mocinhos e aqui os vilões. Esse aqui, o Phantom, é o mais difícil de conseguir, porque ele é cheio de acessório.
E parece que foi uma figura que saiu menos do que as outras, porque realmente ele é muito escasso no mercado, né? Os vilões, de uma forma geral, são bem mais difíceis de encontrar. Você encontra mais os mocinhos. Aí aqui tem uma imagem do personagem, né? Mostrando como é que monta a armadura dele. E aqui a gente tem uma coisa bem peculiar. A Playmates, eles lançaram esses personagens, né? Com um mecanismo de mola. Que eles dão um golpe, você puxa o braço dele e ele volta sozinho, né? Isso era algum tipo de tecnologia que eles estavam tentando implantar na época, né? Para dar uma articulação diferenciada nos bonecos. Eu vou mostrar para vocês aí como é que funciona. Vale lembrar que isso aí só tinha nos personagens originais, né? Os piratas não vinham com isso aí. O cara cortou porque isso aqui vinha com a ficha, né, do personagem. E todas as embalagens que esse vendedor me mandou, elas estão com isso aqui cortado, né? Provavelmente o dono pegou e cortou os cartõezinhos com as informações dos personagens para guardar. Prestarem atenção, galera, as coisas aí estão em espanhol, né? As descrições não tem. Algumas pouquíssimas coisas estão em português, mas a maioria está em espanhol. Eu acho que esses bonecos eram importados por alguma distribuidora aqui no Brasil, né? E aqui eles traduziam algumas coisas e outras ficavam por isso mesmo. Muito legal. Essas caixas para mim são muito nostálgicas, tanto que eu não joguei fora, né, quando eu consegui comprar com o vendedor lá. Pronto, pessoal, vou mostrar aqui a coleção para vocês. Esse aqui é o Hector, né, como a gente viu ali. E aqui é que nem os Cavaleiros do Zodíaco, né? Todas as partes das armaduras dele saem. Você tinha como saber se o personagem era original também pela escultura do rosto. Né? Como vocês estão vendo, essa escultura aí é muito boa. Não vou dizer que lembra muito o personagem do anime, mas tentaram retratar bem fielmente, né? Vocês vão ver que o pirata é bem pior do que isso aqui. Eu não vou tirar a armadura deles, galera, porque dá muito trabalho para montar tudo de novo. E eu tô gravando esse vídeo porque eu vou guardar eles, né, para liberar espaço ali pros Marvel Legends, porque já tô com uma quantidade muito grande e o espaço era dividido, né? Então eu vou ter que otimizar aí para até achar um lugar melhor para guardar eles. Então depois desse vídeo aqui eu vou guardar. E aqui a questão das molas, como eu mostrei a vocês, ó. Não sei se vocês estão vendo ali a mola. Eles dão. A intenção disso aqui era como se fosse dar um golpe, né? Todos têm a mesma articulação, galera. Então eu mostrando de um, dá para vocês terem a noção de como é nos outros, beleza? Aqui já caiu uma peça. Mas esses que são originais é até que fácil colocar as armaduras dele. O problema é dos piratas, né? O Sayote tem um encaixezinho aqui. O desse eu acho que tá em excelente condição. Porque até onde eu tô vendo aqui não tem nenhuma parte que tá remendada, né? Então acho que esse é um dos que tá em melhor condição. Como vocês estão vendo aqui, ó. Tem um nome aqui na perna dele. Aqui, ó, Playmates. Não sei se vocês vão conseguir ler. Mas tá ali, ó, Playmates. Você sabe que o personagem é original quando ele tem esse nome aí. Os piratas não têm esse nome na panturrilha, beleza? Alguns falsificados até tem. O que a galera diz que é semi-original, né? Mas eu não sei até que ponto vai essa diferença. Você tem que estudar bastante a coleção para saber qual pirata e qual que é original. Essas partes de borracha, né? Infelizmente amarelam com o tempo. Você pode tentar dar uma clareada aí depois com algum produto, mas mesmo assim não fica 100%. Eu vou mostrar de um por um só a questão da armadura e o rosto, beleza? Não vou mostrar tudo. Esse daqui também é original, eu tenho a caixinha dele. Muito boa a escultura da cabeça. Muito show. As articulações são a mesma coisa. Esse aqui tá com dano aqui no saiote. Eu acho que eu fiz um reparo aqui. Eu não vou tirar pra ver, galera, mas isso aqui eu remendei com um pano, certo? Eu cortei uma tirinha de pano de uma cor parecida com esse laranja e colei dos dois lados com super bonder. Ou foi com cola quente, eu não me recordo agora. Mas é um jeito que tem para você remendar esse saiote sem colar, né, ele mesmo, porque colando ele mesmo consequentemente vai quebrar de novo.
Então, o melhor método é esse: você pega uma tirinha de pano, corta e gruda ela no plástico, né? Aqui uma parte do pé dele também caiu. Muito massa esse daqui. Esse era um dos que eu tinha quando era moleque. Só que não era tão bonito assim, porque o que eu tinha era pirata. Esse daqui também eu tinha quando eu era moleque. Esse aqui é o Jorge. Acho que é Jorge da Água o nome dele. Essa arma aqui, eu acho que não é dele. A arma dele é um tridente, né? Como eu disse, esses bonecos estão meio com uns Frankenstein. A escultura do rosto desse Jorge está muito estranha, o que me leva a crer que ele é um boneco pirata. Mas a armadura dele tá ok, então pode ser que ele não seja pirata, né? Eu não sei se ele tem o nome Playmates. É, ó, ele não tem o nome Playmates aqui na perna. Então, provavelmente esse boneco aqui é pirata. Opa, caiu todo mundo, mas vão ficar assim. Não vai ajeitar não. Quando eu for mostrando, eu ajeito. Uma coisa que o pessoal também fazia muito, galera, era pegar um boneco pirata e colocar uma armadura original nele. Então, dá para fazer isso porque é o mesmo molde, são os mesmos pinos. E aí você comprava um boneco pirata como sendo original, né? Porque a armadura dele era original. Aqui ele tá com remendo no saiote, ó, como vocês podem ver. Eu fiz um buraquinho aqui e remendei, porque o saiote dele também estava quebrado. Mas de restante, a armadura dele tá muito boa. Eles não são difíceis de colocar em pé, galera. O problema é que com o passar do tempo as articulações vão ficando moles e acontece de o pé afastar e o boneco cair sozinho, mas eles não são difíceis de colocar em pé, principalmente os originais. O nome desse daqui eu não sei em português, mas em inglês o nome dele é Sage. Eu acho que é César, né, que veio para português. Esse daqui também é original, como vocês podem ver a escultura da cabeça dele, muito boa. A armadura desse aqui também não tá 100%, né? Ele é original Playmates, tem ali um nome. Tá quebrado aqui, beleza? Eu não vou tirar porque o encaixe tá muito frágil. Se eu tirar, pode ser que fique ruim colocar de novo. Ele tá até com a espadinha dele. Essa espadinha é dele mesmo, certo? Esse acessório tá correto. E muito legal. Eu gosto muito desse personagem aqui. Olha só. Esse daqui eu não lembro o nome dele, mas eu sei que ele é um arqueiro. Deixa eu ver aqui como é o nome dele. O nome desse aqui é Tommy. Beleza? Segundo a embalagem, eu não lembrava. Ele tem um arquinho que dobra, né? Bem legal. Mas como vocês estão vendo aí, é um encaixezinho bem fuleira. Então já deixa aqui nas costas para não ter o risco de cair e perder, né? Porque os bonecos já são difíceis de encontrar. Esse aqui também é original. Como vocês podem ver aí, a escultura dele tá muito boa. Ainda assim, da década de 90 pra cá, o boneco não tem um arranhão no cabelo. Então, o ex-dono desses personagens aqui não brincou com eles, né? Provavelmente foi um colecionador que pegou e guardou e deixou eles guardados lá esse tempo todo. Muito show, tive muita sorte de encontrar esse cara passando esses bonecos porque eles estão numa condição realmente muito boa. Esse daqui é um piratão, como vocês estão vendo aí logo de cara. A armadura dele é bem estranha, mas ele é um dos personagens que eu diria mais difíceis de encontrar. Como vocês podem ver aí, a escultura da cabeça dele tá bem estranha. Tá aquele negócio de camelô mesmo, né? Essa parte da armadura dele também só fica caindo. Essa parte da armadura aqui do peitoral também, o piratão, ele vinha com isso aqui unificado, né? Sendo que isso aqui são duas partes, uma do peitoral e outra do saiote. Mas eu peguei esse aqui piratão no pacote que o cara me deu. Eu já peguei sabendo que era pirata, mas eu não fiz questão de trocar. Esse daqui é o Demon, é o que eu peguei a caixa para mostrar a vocês. A armadura desse personagem eu acho muito legal. Ela é uma das que eu considero mais simples, né? Ele não tem muito detalhe aqui, nem aqui no antebraço. Ele tem uma garra, né? Como vocês estão vendo aí. Tem uns espetos aqui. E a escultura da cabeça dele também tá muito boa. Como vocês podem ver, ele tem até uma cicatriz ali no rosto, né? Lembra um pouco o Kenshin do Samurai X. Muito legal. Lembrando que todos eles têm o mesmo tipo de articulação, beleza, galera? Tanto
os mocinhos quanto os vilões. E o elmo dele encaixa muito bem também. Tem aqui, ó, a bainha da espada, muito massa também. Esse é um dos poucos que vem com o acessório correto. A espada também encaixa muito bem na mão dele. Isso aqui na época deve ter feito muito sucesso, né, galera? Hoje não é mais tão legal, mas na época deve ter feito muito sucesso. Eu não sei porque os meus não faziam isso, né? O meu não tinha mola. Pessoal, infelizmente eu tô aqui com um problema de armazenamento na câmera, né? Eu gravei uma parte do vídeo e perdi. Nessa parte do vídeo que eu perdi, eu tava mostrando, né? Faltou mostrar esses três últimos personagens aqui. Que esse aqui é o Phantom, né? Como eu disse na parte que se perdeu, ele é um dos piratas, porque é um dos personagens mais difíceis de se conseguir completo, né? Geralmente quando você encontra é só o personagem com uma parte ou outra da armadura. Nunca tem ele com a armadura completa, nem com os acessórios. Esse meu aqui não é original, mas ele tá completo e com quase todas as armas, né? Só tá faltando uma arminha aqui de cada lado que ele usa. São duas espadas aqui, duas aqui. E o que muda dessa figura para original é a questão das articulações, que essas daqui são bem ruins, né? É a cor da armadura, que a do original é um verde mais escuro. E as proporções de algumas partes da armadura que estão erradas, certo? Aqui estão maiores do que o que era para ser. A face sculpt também tá muito estranha. Você percebe logo de cara que esse boneco aqui é piratão, né? As armas também não são assim. Essas espadas aqui eu creio que sejam dos personagens de Shurato. Pra quem aí colecionou Shurato na época sabe que alguns bonecos vinham com as espadas desse jeitinho aqui. Eu acho que o antigo dono colocou pra substituir pelas outras que não tinha. O Sayote dele tá em boas condições, embora seja pirata. Esse daqui eu acho que é o Diávolo, o nome dele. No anime, né, originalmente a armadura desse personagem é vermelha. Eu não sei porque fizeram ela dessa cor, muito estranho, roxo, né? Ele é um dos que tá com a armadura em melhores condições. Até o Sayote dele tá completo, sem remendo. Realmente tá numa qualidade excepcional essa figura aqui. Ele é original Playmates. Inclusive ele é um dos que eu tenho a caixa ali, como vocês estão vendo ali na panturrilha tem o nome Playmates. Aqui a Head Sculpt dele, ele tem um tapa-olho, né? Muito bem feita também, a gente tira por aí que é original. Muito legal. E aqui a gente tem o Imperador Talpa, com esse item nas costas dele bem extravagante, aí um monte de espada. Esse vilão é muito legal, galera. Ele tem esse escudo aqui que é retrátil, ó, como vocês estão vendo, né? Imagina da década de 90 até hoje você ter um personagem com esses itens aqui intactos, né? A espada dele também que é retrátil. Ele tem umas faquinhas aqui na caneleira, ó, como vocês podem ver que elas saem também. Isso aqui pra perder, meu Deus do céu. Ainda mais nas mãos de uma criança, né? Era uma facilidade muito grande, então... Por isso que eu digo que manter uma figura dessa até o dia de hoje nessas condições é realmente uma vitória muito grande. O Sayote dele tá um pouco remendado porque não tá encaixando direito aqui. Esse elmo dele eu também acho muito legal, lembra bem aquela coisa de Shogun, né? De samurai lá do Japão. A cabeça dele é um elmo de ninja, né? Tem uns olhinhos só ali do lado de fora. O resto é como se fosse aqueles capacetes de ninja. E aqui nas costas ele tem esse conjunto de espadas, que originalmente isso aqui é para sair, beleza? Né? Cada espada dessa sai, dá para você equipar na mão dele. Só que o que foi que aconteceu? O cara que era o dono, né, o antigo dono, ele colou espada por espada com cola super bonder e encaixou nas costas dele. Né? O encaixe sai, mas as espadas elas estão pregadas nessa rodinha. E eu acho que ele fez bem, sabe? Pensando agora, depois de um tempo, na época que eu comprei eu fiquei com raiva porque ele não me falou isso, mas pensando bem, eu acho que ele fez o correto, porque se ele não tivesse colado a possibilidade de perder essas espadas era muito grande. Então acho que no fim das contas foi até legal. E por último, pessoal, a gente tem aqui o Hector,
Eu acho que é o Hector do Fogo, o nome desse personagem, que é o mesmo personagem do vermelhinho ali, que tá lá no fundo, só que com armadura diferente, né? Essa armadura dele aqui é como se ela tivesse sido fundida com as demais armaduras, os demais poderes, eu não lembro. É uma coisa assim. E ele fica mais forte para enfrentar o Imperador, né? O Talpa. Tá aqui. Armadura completa também. Só tá com danificado, né? O Sayot, que como vocês podem ver ali, tá até com remendo do tecido branquinho ali no fundo, que eu já fiz o remendo na época que eu peguei a figura, né? Que eu fui olhar a situação dela. Quando eu peguei no Sayot, o Sayot se desmanchou. Aí eu fui lá e remendei. Aqui também essa parte de cima da coroa tem algumas partes que estão coladas com super bondes. O chifre dele tá colado. Essa parte da ombreira tá faltando uma desse lado, ó. Por isso que eu digo que essa coleção não tá em excelente estado. Tá no estado muito bom. E eu sou muito satisfeito com ela assim, galera. Eu não pretendo trocar nenhum desses personagens. Se eu fosse trocar, seriam os piratas. Mas isso é uma coisa mais lá pra frente. Ele é original também, esse Hector. Como vocês estão vendo aí, a face sculpt dele muito bonita, né? Igualzinho ao o vermelhinho lá. Só mudaram a armadura. Pessoal, eu vou fazer aqui um corte bem rápido, porque eu acho que é interessante mostrar as articulações dele. Então eu vou tirar aqui a armadura e vou mostrar como é ele por baixo e como são as articulações, beleza? Tá aqui o Hector nu, sem armadura alguma. É, vale lembrar que no anime, a armadura que eles têm por baixo é exatamente igual a essa que os bonecos têm por baixo. É como se fosse uma malha, só pintada aqui na região do tronco e nas coxas de uma cor diferente. Esse Hector não tá pintado, embora ele seja original Playmates, como vocês estão vendo aqui. Estão vendo o nome Playmates, né? Aí na panturrilha, que na câmera fica ruim de mostrar, mas tem aqui o nome Playmates. Embora ele seja original, esse boneco não veio com essa pintura, né, fiel ao anime. Aqui era para ser branco, aqui, né, aqui no tronco era para ter uma região branca também. Aqui nas costas não foi pintado. Eu não sei se isso é uma exclusividade desse Hector do Fogo, né? Porque aquele outro ali, como vocês estão vendo, né? Ele tá, todos estão pintados de branco na região do braço, né? Então, nesse aqui não foi pintado, embora ele seja original. E pegando assim na figura, galera, você percebe que ela é uma figura bem maciça. Não é uma coisa frágil, né? A cabeça dele gira 360 graus. Aqui no ombro ele gira também. Aí sobe assim, né? A questão da mola, que eu mostrei pra vocês em outra oportunidade. Aqui gira também no antebraço. Também tem questão da mola. Gira aqui no pulso também, beleza? Aqui na cintura ele vai girar também. Esse meu tá bem duro. Vai, parece até que vai quebrar, né? Gira aqui na cintura. Aqui nas pernas elas sobem. Assim. Meio que na transversal, né? Aqui o giro da virilha. Ele gira, tem um corte aqui no joelho também que faz com que a perna gire, ó. Beleza? E aqui no pé, ele sobe e desce. Não é muito não, mas dá pra fazer uma pose. Como vocês estão vendo aí, sem armadura, eles são muito simples de colocar em pé. A base de apoio deles é muito boa, né? O problema mesmo é a armadura, porque ela meio que acaba pesando e muda o centro de apoio deles. E também há alguns, a bota não encaixa direito, então faz com que o pé não fique bem apoiado. Para quem tem curiosidade, como vocês estão vendo aí, ele tem por volta de 15 centímetros, né? Se a gente for considerar ali o chifre do elmo, dá mais de 16 centímetros. Mas eu acredito que seja aí na escala de 6 polegadas, né? Então gira em torno de 15 a 16 centímetros, beleza? Eu acho que sem armadura ele fica com 15 centímetros. Primeiro a gente tem aqui o Colosso, para vocês verem aí, é uma figura da Toy Biz. Dá para ter uma noção mais ou menos da altura do Samurai Warriors, né? Aí o Wolverine, que é um personagem mais baixinho. E por último o Juggernaut, que é um personagem grandão, né?
para vocês verem aí como realmente está na escala de 6 polegadas. Pessoal, eu acho que o que dava para trazer para vocês em relação à coleção era isso, né? Acho que eu consegui mostrar direitinho todos os personagens, as articulações, a escala mais ou menos aí, né? Depois eu vou mostrar também uma coleção de Power Ranger que eu tenho, né? Os Mighty Morphin, que também eram uns bonecos que saíram na década de 90 que fizeram muito sucesso. Deixar aquele like, se quiser compartilhar com alguém que também gosta desse tipo de conteúdo, nessas coleções mais vintage, como a galera gosta de chamar, coleção retrô. Se porventura você tiver alguma dúvida ainda, pode escrever aí nos comentários que eu respondo, beleza? Gostaria de agradecer bastante quem acompanhou o vídeo até aqui. Se não é inscrito ainda, se inscreva aí no canal. Ative um sininho para ficar por dentro aí dos vídeos que eu for lançando. Valeu aí, falou!